Ah, não, puta que pariu, que demora. Começou as patifarias. Eu tô cansado dessa música do Pedrinho já, mano. Que pariu. Tira e começa de novo. Leva em consideração que o pensamento de duas delas os amigadores que demorando muito, mano. Eu vou jogar um wall aqui. É louco, mano.
Jogar um Resident Evil, mano. Fique à vontade para examinar as mercadorias. Arranjei novos itens para você, Sr. Winters. Sim, entendo seu interesse nesse artigo. Até a próxima. Ah, estava mesmo pensando em formas de passar o tempo. Tenha um bom dia. Só vou tomar.
Ah, sim. Estou com novos artigos. Cuide-se. Pessoas, pare de falar. Faz tempo que eu não abro um olho. Deixa eu amarrar você. Cortar sua jornada e ficar só. Vivo, morto, como prefere que eu te leve? Não vai dar pra me segurar mais. Tá querendo abrir meu apetite, é? Para de mim. E falou alguma coisa? Perdido aqui, meu Deus. Nada mal. Sai da frente, escate. Ah!
Ah, vai tomar no cu, mano. Eu tô tentando matar. Vai ser tudo a minha bala. Tá doido. Lugar sinistro. Apetite, saudável. Estável. Caralho, tá mó dessa puta, cadê? Yeah.
Victor. Que a Cassandra fez essa zona toda. Ah, dá um tiro de 12 na cara disso, você filha da. É duro ficar gastando sofrerão. Que ferramentas você prefere? Onde pensa que vai, pequenino? Suas balas não machucam. Seu estúpido bicho homem! Acredito que a Cassandra fez essa zona toda. Sangue de homem saudável. Mal posso esperar. Eu preciso de sangue. Quente, úmido e bem vermelho. Aonde pensa que vai, pequenino? Ah, sei lá, suas balas não machucam. Do bicho homem! Eu não sinto dor! O quê? Meu corpo está quebrando!
Caralho, tem uns cachorros aqui, rapaz. Velho, que doido. Tem como colocar. Eu expandi meus serviços. Venha dar uma olhada. Fique à vontade para examinar as mercadorias. Entendi. Mais alguma coisa? Insatisfeito? Eu acredito que seja um preço justo. Assegurar mercadorias é mais importante que tudo. Tudo mesmo, amigo. Mal posso esperar para ver os frutos de sua exploração.
Vamos dar um passeio? Sai fora. Assim mesmo. Ai, que medo. Caralho, mano. Que pariu. Tá, isso é... Que sede. Minha garganta tá tão seca. Aleluia. Eu não fiz nada.
Chega! Esse bordinho aqui, tio. Que merda é essa? Puta que pariu. Graça. Duro.
céu. Você é louco, mano. Essa porra aqui. Fazer um pouco de munição aqui. Achei a forno aí. Mãe Miranda, eu receio informar que Ethan Winters fugiu do idiota do Heisenberg. Por que ele está em meu castelo e já está causando dificuldades para as minhas filhas quando eu o encontrar? Não, mãe Miranda. Sim, é claro que eu sei da importância da cerimônia. Não vou decepcioná-la. Que se dane a cerimônia! Esse homem vai pagar pelo que fez! Vem, filho, vem que eu tô armado. Vem, vem, tranquilo. Está você. E tu, por uma menina. Nossa, que nem está cara. Aqui. Mas que merda! Sua ingrata e egoísta criatura. Você entra na minha casa. Põe suas mãos imundas nas minhas filhas. E ainda tenta roubar minha propriedade. Como
se atreve. Descanse enquanto puder, porque eu vou te caçar e acabar com você! Duvido. Pode vir, vem com tudo! Pode vir, vem com tudo. Não vou te deixar fugir. Eu vou te retalhar tudo. Antes que você feche a menina. Você vai ver o que ganha por insultar a casa de Lipusco. Por que eu vou querer essa mão, mano? Vai, caralho. Vamos acabar logo com isso. Mano, pra que eu... Nossa, que mentira, mano. Puta bagulho mentiroso. O cara colou a mão, mano. Batman, que se dane esse castelo. Eita, doido. É um prazer ver que está bem. Como foi? Nem sinal da Rose. Eu lamento muito por isso. Bom, você vai encontrá-la assim que sair desse castelo. Você precisa de alguma coisa para pegar a estrada? Lógico. Bem-vindo, bem-vindo. Certamente encontrará algo novo.
Bem-vindo. E comprar eu vou. Ah. Consigo fazer todo tipo de modificação. Até a próxima. Procurando por algo em particular? Até a próxima. Vamos brincar mais um pouco. Sai fora. Não vou brincar nada não. Viu? Achei você.
tô abrindo o mapa assim porque esses lugares que tá vermelho é porque eu não explorei o mapa inteiro ainda. Caralho, mano. Eu entro por uma porta, saio por outra, nem sei onde que eu tô, mano. Perdido nessa porra. Tem alguma coisa aqui dentro. Ah. Que bosta. Aqui não. Tem alguma coisa pra mim explorar por aqui, velho. Jogo lazarento, mano. Aleluia. Já posso ir embora. Agora só falta saber como que vai embora, só isso.
Caralho, velho. Nem sei o que eu tô fazendo mais aqui. Eu queria vir nesse lugar aqui, ó, mano. Aí eu vou reto, direita, esquerda. Tá lá, meu Deus. Pula, mano. Putz. Tô pensando em desistir dessa porra aqui e assistir minha série, mano. Aleluia! Achei! Caramba!
começando a sentir saudade já daquela porra. Queria pular aqui, mano. É tocador de piano agora. Caramba, aprendi até tocar piano. Nossa, mano. Ah,
Essa porra aqui não, velho. Esperou demais? Onde você pensa que vai? Quer que eu escolha por você? Sua mulher. Consigo fazer todo tipo de modificação em armas por um pequeno... Tenha uma aventura maravilhosa.
Naturalmente. Ah, como você conseguiu botar as mãos em algo assim? Avise-me se encontrar alguma coisa de valor. Como quiser. Apenas me ignore. Volte sempre. Ai, vou parar por aqui, mano. Tô cansado já de...